aqui está a muda da palmeira real, 9 meses depois. Tá ok. Eu cortei 2 folhas. Cortei 2, tá com mais 2, 4 folhas com 9 meses de plantado a semente. Então, esse é o coquinho da palmeira real. Esses são os coquinhos. Aí eu vou ensinar como germinar os frutos da palmeira real. Vou pegar um aqui. E aqui é a terra com adubo. Vou fazer isso. Um centímetro mais ou menos. Aqui agora eu molho 1 mês e vai nascer. Com 1 mês nasce. Aí aqui eu tenho uma que já nasceu. Ela nasce com 1 folhinha, aqui já tem 2. Tem 3 semanas que nasceu. Essa daqui leva 1 mês para nascer. Eu molho 2 vezes por dia. Aqui tem 3 semanas que nasceu.